Como está? Eu sou o Dr. Fernando Lemos, coloproctologista do Rio Grande do Sul, Brasil. E neste vídeo eu quero falar sobre a famosa coenzima Q10, tão falada nas redes sociais. Será mais um modismo ou será que são verdades tudo que está sendo falado em relação a ela? Antes de nós começarmos, eu convido você que está chegando agora aqui no nosso canal Planeta Intestino, a inscrever-se no canal. Clica onde diz inscrever-se, é totalmente gratuito, vai aparecer um sininho do lado, se você clicar, vai ser avisado que nós estamos com publicações novas e atualizadas. E o que eu peço para todos, compartilhe esse vídeo. Nós temos que fazer esse vídeo alcançar muitas pessoas, nós podemos beneficiar muitas pessoas com o nosso compartilhamento. E você, se quiser, isso sim é um auxílio que você dá para o nosso canal, é curtir, dar um like, dar um joinha. Faça agora, para não esquecer, para nós podermos continuarmos com os nossos vídeos aqui no canal. Vamos lá. Eu tenho recebido nas últimas 4 semanas, no último mês, muitos pedidos para eu falar sobre essa coenzima Q10. E eu, especificamente, me pediram 2 coisas. E não foi uma pessoa, foram centenas de pessoas que disseram: doutor, primeiro, é verdade o que estão falando? E a segunda coisa, por favor, fala de uma forma mais simples, não usa muito químicas, fórmulas químicas, muito termos técnicos, que está sendo difícil de entender sobre essa coenzima Q10. Vamos lá, vou tentar desvendar essa coenzima Q10, em rápidas palavras, porque na verdade nós deveríamos ficar talvez aqui umas 2 horas falando sobre ela. Mas vamos lá. Primeiro de tudo, a coenzima Q10 é uma molécula que tem dentro de todas as células do nosso corpo. Então todas as células têm a coenzima Q10. Primeiro de tudo, é uma molécula do corpo. Ela fica dentro de onde? Dentro da célula tem uma estrutura que chama-se mitocôndria. Essa mitocôndria ela é fundamental para produzir o quê? Energia, que nós usamos um termo técnico chamado ATP, que é adenosina trifosfato, ok? E também essa mitocôndria ela é muito responsável pela oxigenação do corpo, que nós sabemos que a oxigenação baixa retarda, oxigenação baixa piora envelhecimento, piora a memória e uma série de outras coisas. E essa coenzima Q10, ela não é algo de agora. Muita gente acha que ela foi descoberta agora em 2018, 2015. Não. Ela foi descoberta em 1957 na Universidade de Wisconsin, nos Estados Unidos. Então, de lá para cá, começou-se a estudar ela. Só que na década de 80 e 90 que começou realmente os estudos sérios. O que é um estudo sério? É tu pegar um grupo de pessoas e um número de pessoas X utilizar essa coenzima Q10 e outro grupo não utilizar. E você acompanhar ao longo dos meses, ao longo do tempo, e você vê se realmente tem benefício ou não, ok? Então essa coenzima Q10, como ela fica dentro da mitocôndria, ela participa de 2 processos muito importantes. O primeiro, participa na produção de energia para o corpo. E a segunda coisa, ela melhora a eficiência da utilização do oxigênio pelos órgãos. Todos os órgãos precisam de oxigênio. Todos os órgãos precisam de um consumo de energia para poder trabalhar. Quais são os órgãos do nosso corpo que mais consomem energia, que teoricamente então precisam muito dessa coenzima Q10? Vamos lá? Neurônios, que faz parte do sistema nervoso central. Musculatura, para a parte de energia. E fígado, que é responsável pelo metabolismo de quase todas as coisas que nós comemos, dos remédios que nós tomamos. Então, os outros órgãos também precisam, mas esses órgãos aí são fundamentais. Então, teoricamente, são órgãos que necessitam que essa coenzima Q10 esteja num nível acima do esperado, ok? Vamos lá. Essa coenzima Q10, ela começou a ser estudada em vários países, em vários estudos. Eu quero citar alguns estudos aqui, sem números muito exatos, sem termos muito técnicos, mas dizendo como é que ela foi utilizada e como é que foi o desfecho desse estudo.
Primeiro de tudo, começaram na década de 80, no final da década de 80 e 90, a estudar pacientes que tinham problemas cardíacos. Primeiro fizeram um grupo com pacientes que tinham insuficiência cardíaca congestiva, que é aquelas pessoas que têm um coração um pouco maior, que tem o coração, o miocárdio, o músculo, não tem tanta força para poder se esvaziar, vai ficando um coração fraco. E muitas pessoas levam-se à morte por causa da insuficiência cardíaca, por falta desse bombeamento correto do músculo cardíaco. E daí pegaram dois grupos, os dois grupos com insuficiência cardíaca. E um grupo suplementar, um coenzima Q10, apenas com 50 mg por dia. E o outro grupo não foi dado nada, foi dado uma cápsula com placebo, mas que na verdade não funcionava nada. Placebo é uma cápsula que tem ou farinha ou água dentro aí, só para o paciente, para não saber quem é que está tomando, quem é que não está tomando, para poder ser um estudo sério. O que que se observou depois de 8 semanas? Observou-se que 100% dos pacientes que faziam reposição da coenzima Q10 estavam com menos arritmia cardíaca, estavam com menos dispneia, que é a falta de ar, que é um grande problema de quem tem insuficiência cardíaca, tinha melhorado a frequência cardíaca e a pressão. Opa! E aí começou as pessoas a abrirem os olhos que talvez a coenzima Q10, a reposição dela, seria algo importante. Aí veio um outro estudo, só que estudado em pacientes com cardiopatia isquêmica. O que é cardiopatia isquêmica? Aquelas pessoas que têm angina, que têm problema nas coronárias, que chega pouca quantidade de sangue no coração, e aquelas pessoas que já tiveram infarto agudo do miocárdio, que quando faz alguma atividade sente aquela dor no peito, por baixo fluxo sanguíneo das coronárias. Aí eles começaram a usar, só que usaram uma dose um pouco mais acima, 120 mg por dia de coenzima Q10. E o que foi o desfecho no final do estudo? Que 100% dos pacientes tinham melhorado os sintomas de angina, que é o sintoma de dor torácica, que também tinha diminuído a arritmia cardíaca e tinha melhorado a função do ventrículo esquerdo, que é uma parte do coração que necessita de bastante oxigênio e ele tem que ter força para poder fazer o bombeamento do sangue. Aí teve outro desfecho importante. Então já começou a pensar assim, ele é importante para o funcionamento do coração. Muito bem. Aí veio um outro estudo que pegaram um grupo de mulheres diabéticas e reporam 100 mg de coenzima Q10. Mulheres que tinham dislipidemia, que é que tinham colesterol, triglicerídeos elevado, e tinham diabetes, que faziam uso ou de insulina ou também desses anti-hipoglicemiantes orais, que são os remédios para diabetes que tomam. E qual foi o desfecho no final desses 4 meses de estudo? Observou-se que as mulheres que usavam coenzima Q10 baixou-se o nível da sua hemoglobina glicada, que é o que faz a média dos 3 meses para trás da tua glicose, melhorou a glicemia de jejum, baixou LDL, que é o colesterol ruim, levantou HDL, colesterol, que é o colesterol bom, e teve uma taxa, diminuiu não tanto como parte de colesterol, mas diminuiu também triglicerídeos. Aí observou-se também, será que a coenzima Q10 é importante também para quem tem colesterol elevado? Será que essa coenzima Q10 é importante para quem tem diabetes? Aí veio um outro estudo muito interessante no Oriente Médio, mais especificamente no Irã, que pegaram um grupo grande de pessoas com problemas de depressão e principalmente transtorno de bipolaridade, que as pessoas que oscilam entre momentos de alegria, de euforia, com momentos de tristeza intensa, de depressão, né? Tinha pessoas com bipolaridade, tinha pessoas que tinham a depressão maior, que é mais a parte da depressão do que a parte da euforia. E eles reporam uma dose maior de coenzima Q10, 200 mg por dia. E qual foi o desfecho? Eles pegaram um protocolo em relação à satisfação, a qual eram os seus anseios com o passar dos anos, qual eram os teus estímulos, qual eram os teus pensamentos em relação à tua autoimagem. São protocolos que os psiquiatras utilizam. E qual foi a surpresa? Quase 100% dos pacientes que reporam coenzima Q10
melhorar os seus sintomas depressivos. E aí começou a se pensar, será que é importante também a coenzima Q10 para a parte de depressão? E aí começou muitos estudos. E o que eu posso dizer para vocês hoje em dia? Essa coenzima Q10, ela é muito importante ser suplementada. Porque o que sabe-se agora? Vamos resumir quais são os benefícios? É importante sim para o coração. É importante sim para pessoas que têm depressão. É importante sim para pessoas que têm diabetes. É importante sim para pessoas que têm elevação de colesterol e triglicerídeos. É importante sim para pessoas que têm fibromialgia, têm dores musculares, porque o músculo cardíaco precisa de mais consumo de energia e oxigênio. É importante para pessoas que têm sintomas de demência, de esquecimento, pessoas que estão entrando naquele processo de Alzheimer. É importante porque os neurônios, nós estudamos no início de aqui, que é importante aumentar, que é um órgão que usa muito a parte de energia e precisa de uma oxigenação muito adequada. Para atletas que fazem atividade física e estão observando que o seu rendimento está caindo com o passar dos anos, também é muito importante. Outra coisa que está sendo já quase sacramentado, está quase sendo batido o martelo, os estudos estão acabando um pouquinho para chegar no desfecho, para a gente poder dar o resultado 100% aqui. Pessoas que têm problema de infertilidade, principalmente em homens, porque melhora a oxigenação para a produção do sêmen. Então muitos e muitos benefícios estão sendo observados com a suplementação da coenzima Q10. Então quem é que tem que suplementar? Vamos entender sobre essa dosagem dessa vitamina Q10 e por que ela baixa. A principal causa de baixar a coenzima Q10 na população em geral, sabe o que é? A idade. Acima dos seus 40, 50 anos, essa coenzima Q10, ela começa drasticamente a cair. E como também chegou-se no estudo, que quando você melhora a energia, quando você melhora a eficiência do uso do oxigênio, você retarda o envelhecimento. Então a vitamina Q10, esse suplemento já está sim incriminado, isso aqui já é definitivo, ele é um antioxidante. Ele bloqueia os radicais livres, que são aquelas substâncias que é ruim para o nosso envelhecimento, é ruim até para muitas formação de alguns tumores. Tá? Então, todas as pessoas que estão envelhecendo têm Q10 baixo. Ou pessoas que estão passando os anos, dizem, eu estou esquecendo mais, talvez tem que repor Q10. Ou outra situação, eu estou passando os anos, eu era um atleta, e agora não tenho mais rendimento nenhum, talvez esteja faltando a coenzima Q10. Outro detalhe, todo tabagista, o fumante, que eu sugiro todos os tabagistas pararem de fumar agora, tá? Para o seu bem, né? Mas todo tabagista tem a coenzima Q10 lá embaixo. E outras pessoas que têm coenzima Q10 baixa, eu não estou dizendo que você tem que parar de usar essa medicação que eu vou falar agora. Mas descobriu-se os estudos que baixa Q10. Estatinas, que são os medicamentos usados para quem tem colesterol alto, que é a simvastatina, rosuvastatina, pitavastatina, que muitas pessoas utilizam porque tem um colesterol elevado, e colesterol alto não é interessante para a parte cardíaca, né? Para a parte cerebral, para todo o corpo, da aterosclerose. Né? Só que essas pessoas, na verdade, deveriam repor coenzima Q10 junto com as estatinas, justamente porque vai baixar esse nível. Outra pergunta que muitas pessoas me fizeram antes de eu falar sobre dosagem: é verdade que a coenzima Q10 emagrece? Tem muitos vídeos levando para esse lado, eu estou precisando emagrecer. Na verdade, não é bem verdade isso. Na verdade, o que acontece é que a coenzima Q10, ela melhora a tua energia, a tua disposição, e com isso você sente-se mais desejo e mais capacidade de fazer atividade física. E você fazendo mais atividade física, você vai perder peso.
Então, por isso que pegou a fama que a coenzima Q10 emagrece. Não é que seja você vai tomar e ela vai emagrecer. É que se você fizer mais atividade física, porque ela vai te possibilitar isso, aí você vai perder peso. A dose de reposição, doutor Fernando Lemos. Porque eu tenho visto de médicos aqui dizendo para repor 50 miligramas. Outros estão dizendo para repor 500 miligramas por dia da coenzima Q10. Como é que eu reponho? Ou será que eu consigo repor só com alimento? Vamos para um detalhe. Tem alimentos que são fonte do suplemento da coenzima Q10? Existem. O que, que tem coenzima Q10? Vamos lá. Carne bovina. Logo, os vegetarianos, os veganos que não consomem, você talvez tenha que cuidar, talvez para repor a tua vitamina, a tua coenzima Q10. Fique atento em relação a isso. O que são outras coisas que também tem Q10? Brócolis, espinafre, maçã, laranja, amendoim, nozes, gergelim. Só que tem um detalhe, infelizmente eu tenho que dizer isso. A absorção da vitamina Q10 através dos alimentos é muito pequena, muito pequena. E além de ser muito pequena, ela é muito lenta. Então por isso que pessoas que estão já numa certa idade, pessoas que são atletas, pessoas que estão com demência, pessoas que usam estatina, pessoas que estão com fibromialgia, pessoas que estão com dores musculares, pessoas que estão num processo de envelhecimento grande, estão observando, olha como eu estou envelhecendo rapidamente. Talvez você seja um candidato de repor a coenzima Q10. Qual a dose correta? Vamos lá. Existe a coenzima Q10, também é chamada de ubiquinona. Então, quando você lê ubiquinona, é a mesma coisa de coenzima Q10. E o ubiquinol, na verdade, é a substância ativa da coenzima Q10. Na verdade, o que faz efeito é o ubiquinol. Então, se você for usar o ubiquinol, como já é a parte ativa da ubiquinona, você tem que usar a dose menor. Porque existem algumas coenzimas Q10 que você vai ler embaixo e vai dizer assim, ó, ubiquinol. E outros que vai comprar, que a imensa maioria, vai dizer ubiquinona. É quase a mesma coisa, só que um é o princípio ativo e a outra é a enzima em si. Muito bem. Eu gosto sempre de falar o que os estudos dizem. Eu não gosto nunca de dizer qual é a minha experiência, qual é a dosezinha da moda. Não se passa de 400 miligramas nunca. O ideal é entre 100 miligramas e 400 miligramas. Você não precisa me escrever nos comentários mostrando que tem coenzima Q10 ou alguns médicos dizendo que pode repor 500 até 600 miligramas de coenzima Q10. Eu sei que estão falando isso, os pacientes têm me perguntado, mas eu não sugiro nunca passar de 400 miligramas. E na verdade o que os estudos sugerem é o seguinte, a imensa maioria das pessoas com 100 miligramas a 200 miligramas está excelente. E se você comprar o ubiquinol, que é a substância ativa, você tem que usar até dose menor. 100 miligramas está muito bom. Pessoas que estão com idade acima de 55, 60, 60 e poucos anos, eu sugiro usar 200 miligramas dia. Atletas, eu sugiro usar 200 miligramas por dia. Pessoas com transtorno de depressão, eu sugiro usar 200 miligramas por dia. Quem faz uso de estatinas para o colesterol, eu sugiro usar 200 miligramas por dia. Tabagista, eu sugiro usar 200 miligramas por dia. Ok? Para aquelas pessoas que não têm esses fatores de risco, querem suplementar, eu sugiro suplementar com 100 miligramas por dia, que está muito bom. O ubiquinol, se for o princípio ativo, nunca passe de 200 miligramas. Ok? Esse vídeo nós temos que compartilhar, pessoal, porque essa coenzima Q10, ela está talvez talvez vai revolucionar mais e mais, porque ainda recém está começando o conhecimento leigo em relação a isso aí, e muitos médicos não estão ainda atualizados em relação ao uso dessa coenzima Q10, então ainda estão com medo de prescrever. Na verdade, os efeitos colaterais dela a longo prazo são baixos, né? Os estudos têm mostrado muito poucos efeitos colaterais. O que tem mostrado é que em pessoas que usam o anticoagulante varfarin pode ter alguma alteração e piorar um pouquinho
o modo de ação da varfarina, a pessoa pode sangrar mais facilmente. E pessoas que têm hipoglicemia, que têm a glicose muito baixa, porque ela ajuda a baixar a glicose, tem que cuidar que pode baixar demais e você ter a sensação de falta de ar, de desmaio, né? São pessoas que têm hipoglicemia, então cuide isso aí. Se inscreva no canal e dê um like. E até um próximo vídeo.